Dia do radialista, se eu vou ficar tarde aqui, mas sabia, viu? Coisa maravilhosa aí, você vai passar com o Vivo já tarde. Olha que beleza. É isso, gente, né? Todo mundo gosta do rádio, né? Coisa maravilhosa. Eu boto um bom dia, boto uma música agitada. Pra animar essa segundona brava. Quem tá bravo, meu Deus do céu. Ofereço pra toda a galera, todo que estou no Chico. Pode ser a música da banda Bom Jovi. Um abraço bem feitado pra você. Quem que é quem tá bravo? Deixa eu ver quem que tá bravo. É a Cris. Flaucinho, olha, nome famoso. Rogério Flaucinho. Adriane, tô sabendo que vai ter JFest lá em Pouso Alegre, né? Lá no pátio da rodoviária. Você vai dar ver seu parente. Meu sobrenome é Flaucinho. Coisa maravilhosa. Bem caro. A segunda-feira da noviada. Esse final de semana fez friozinho. Mas é aquilo que eu sempre falo aqui no nosso coração. Porque fala é bem do coração. Nós que temos que fazer o nosso dia. Tem gente que fala, hoje tá calor demais. Aí só o revisor fala assim, eu tô sabendo que aqui tá chovendo demais, o dia tá triste. Aí eu tô falando, estarei lá, Bob, eu também tô. Vamos ter que cantar. A gente que faz o dia, a alegria, né? Não é verdade? Tá uma coisa maravilhosa, esse dia tá lindo. Uma das coisas maravilhosas. Eu quero mandar um beijo também. Eu fiquei sabendo que a moça, lá em Careçu, da Sebastiana, ela fica com o rádio ligado